5 anos já se passaram da tragédia de Brumadinho sem a devida reparação às vítimas. 5 anos se passaram. A região da mina do Córrego do Feijão, em Brumadinho, continua repleta de lama seca. 3 joias ainda continuam desaparecidas debaixo dos rejeitos de minério. Em 25 de janeiro de 2019, rompeu a barragem em Brumadinho. Com sua força, a lama ceifou 272 vidas. Se espalhou, destruindo o equivalente a 290 campos de futebol de Mata Atlântica. Matou animais e contaminou o rio Paraupeba. Sim, 5 anos se passaram. Os familiares lutam para que a tragédia de Brumadinho não caia no esquecimento. Esquecer é apagar da história a tragédia acontecida. Esquecer é apagar a história, é desonrar as vítimas inocentes. Até hoje, os responsáveis pela tragédia seguem impunes. A impunidade é o aval para que desastres como o de Brumadinho aconteçam novamente. É impossível reparar a morte de 272 pessoas, mas é possível sim que se faça justiça. Pelo fim da impunidade. Pelo fim da impunidade. Pelo fim da impunidade. Por isso, convido você a aderir ao movimento Justiça por Brumadinho, assinando este manifesto e buscando novas adesões a esta justa causa. Assine, compartilhe com suas famílias, com seus amigos. O link está nos stories ou na bio do Instituto. Tentaram nos enterrar, mas não sabiam que éramos sementes.